Um dos jogos que vocês mais me pedem pra gravar, tirando Blox Fruits, é claro, é o Deepwalking, que é um RPG no Roblox, podemos dizer, no estilo Souls-like de dificuldade, mano. É um dos jogos mais difíceis e mais desafiadores que você vai encontrar no Roblox. E é claro que isso chamou muito a minha atenção, porque eu sou muito fã da série Souls. E esse jogo é tão difícil que ele possui uma mecânica de você perder o personagem permanentemente. O único, digamos, ruim, entre aspas, dessa situação toda desse jogo é que ele é pago, 400 Robux. Ok, então vamos lá comprar isso daqui, mano. É, eu acho que vai ser bem bom, tô querendo fazer uma série desse jogo, então vamos lá, cara. Eu até tava lendo as dicas de vocês que vocês colocaram aqui na minha postagem, né, mano? Muita gente explicando muita coisa. Cada um dando uma dica diferente. Eu acho que esse jogo, cada um vai ter uma visão, assim, de como começar e tal. E, assim, eu vou no meu sentimento, cara. Claro que eu já li muita coisa aqui, mas eu acho que vai ser mais interessante se eu for aprendendo de acordo com o que eu vou jogando. Eu acho que vocês vão achar muito mais interessante. E, por favor, tenham paciência comigo, velho. Eu tô aprendendo ainda a jogar. Ok. Ah, ele puxa o cabelinho meu do meu personagem do Roblox. Muito bom, mano. Eita, e se não me engano, cai com uma raça muito boa, velho. Essa raça aqui, pelo que eu tava lendo de vocês, eu ganho os pontos extras quando eu evoluo. Então, eu vou deixar essa raça. O nome, infelizmente, não tem como eu colocar meu nome aqui, né, mano? Não vai ter o Zumak aqui, mano. Ah, mas tem Pedro, pô. Tem meu nome aqui, mano. Pedro, ok. É porque, né, Pedro traduzido é vira Peter, né, mano? Arma iniciante. Eu posso começar com a espada. O machado, dizem que é muito ruim você começar com machado, arma pesada, então não vou começar. Tô entre faca e espada. Acho você um espadachim mesmo, normal. Aqui a magia. Tá, eu posso escolher magia do fogo, do gelo, do trovão ou do vento. E tem aleatório. Se eu escolher aleatório, eu tenho uma chance de pegar a magia das sombras, cara. Que é uma das mais OPs, aparentemente, pelo que eu li, mano. Então, assim, eu vou ir no aleatório. Eu sei que minha sorte não é lá essas coisas, mas sei lá, velho. Vai que, né, mano? Vai que. Atributos aqui, eu tenho que prestar um pouco atenção, mano. É isso, mano. É isso. Vou deixar desse jeito. Não sei se tá bom, mas vou deixar desse jeito. Prós e contras, basicamente, aqui, mano. Eu posso escolher algo que vai me beneficiar na gameplay, só que em compensação, tem que escolher alguma falha pra mim, né, cara? Bom, o que vocês me falaram que é muito bom, cara, é o quê? Vegetariano, você não pode comer carne de animais. E aí eu vou escolher o autodidata, porque eu recebo mais pontos quando eu evoluo, o que é muito OP. Eu poderia colocar outra coisa, deixa eu dar uma olhada aqui, mano. Por exemplo, Maverick seria muito, muito interessante, porque basicamente eu tô pensando em jogar solo. Isso aqui eu ganho mais experiência jogando solo. Mas em compensação, eu vou ter que escolher alguma falha aqui pra mim. No caso, eu vou escolher o óbvio, que os inimigos me detectam mais fácil. Eu acho que dá pra sobreviver com isso aqui bem de boa. Aí eu escolho Maverick aqui, já que eu vou jogar solo, e é isso, mano. Tá, eu tenho dois lugares pra começar o jogo. Muitas pessoas falam que eu tenho que começar em Éter, que é o melhor pra iniciantes, e outras pessoas me falam pra iniciar na Ilha de Vigílias. Bom, eu vou iniciar na Ilha de Vigílias, porque tem algumas coisinhas a mais que eu posso fazer lá que vai ser interessante pro meu personagem. Personagem criado, bora iniciar nossa jornada. Eita. Eita, meu Deus, eu tô todo bugado aqui, velho. Eu não consigo nem entender o que que tá falando, é por causa da tradução, né, cara? Mas ok. Já começamos aqui, mano. Interessante, interessante. De início, o jogo nos coloca num tutorial pra gente poder aprender o básico do jogo, os comandos básicos. Então, fui dando uma treinada, fui aprendendo, só que eu não tive muita paciência e já parti pro jogo normal. Ah, na moral, velho, eu não quero mais não, não quero mais não, não, não quero mais não. Eu quero iniciar o jogo, chega de tutorial, mano. Na moral, deixa eu skipar esse tutorial aqui, velho, e bora começar pro jogo. Agora sim eu iniciei, velho. Com roupa de mendigo, mano, socorro, ok, velho. Tá, eu tô lá na ilha inicial que eu iniciei, ok, que eu escolhi pra iniciar. Primeira coisa que eu tenho que sair dessa casa, mano. Deixa eu sair dessa casa, por favor. Aí eu posso conversar com esse NPC e eu posso perguntar como eu posso ganhar mais dinheiro, ok. Você poderia me poupar algum dinheiro, que ele vai me dar um dinheirinho aqui. Eu acho que ele me deu. Eu não sei onde é que eu vejo o dinheiro aqui, meu. Tenho 18 anos, pá, tem algumas informações aqui. Onde é que eu vejo que eu ganhei dinheiro? É isso aqui no cantinho aqui, mano? Acho que sim, mano. Ele me deu 20 de grana. Ok. Tá, tem algumas coisinhas que eu posso fazer por aqui. Ó, dizem que é muito importante eu catar uns cogumelinhos, então eu vou catar os cogumelos porque é a principal fonte pra você matar a fome e a sede. Então vou pegar tudo aqui, né, pra mim. Opa, mais cogumelo. Nice. Eu vou
catar o máximo de cogumelo possível, mano. Eu posso catar alguns gravetos também, eu acho que é importante eu catar. E esse lugar aqui? Vou entrar, mano. Eu vou ter que explorar bastante o jogo, mano, a princípio. Porque vai ter muita coisa que eu não vou saber fazer, mano. O interessante desse jogo é que ele só te taca no mundo, mano. Ele não te ensina nada, ele não te fala o que você tem que fazer e tal. Você meio que tem que aprender estilo Dark Souls mesmo, mano. Ok, cheguei aqui no ferreiro. Aqui eu posso treinar algumas coisas e eu posso comprar algumas coisas também, mano. Tá, algumas coisas interessantes. Manual de armas. O que que eu posso fazer com isso aqui, mano? Tá, eu li isso aqui e nem sei pra que serve, ok. Mas vocês disseram que é muito importante. Deixa eu colocar esse colete de treino aqui. Porque dizem que se eu colocar esse colete de treino, aumenta a minha fortitude quando eu treino, né, mano? E aqui vai ter um mestrezinho, mano, que eu vou conversar com ele. Eu vou poder ter um instrutor aqui que eu vou basicamente aprender as mecânicas do jogo, né, mano? Tá? Que é o parry. Tipo isso daqui. Calma, parry de novo. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. Tá, minha fortitude tá aumentando. Tá, e eu tenho que aprender a dar parry. Toma. Au, au. Calma, calma, amigo. Tá, é isso, mano. É isso, tá. Vocês não devem estar entendendo nada. Mas, basicamente, se eu ficar summonando esse instrutor e eu vestir esse colete de treino aqui, ó, mano, eu vou aumentar a minha fortitude, ó. Minha fortitude tava 6, já aumentou pra 7. E outra coisa também que eu vou aprender a dar parry no jogo, que é a mecânica mais importante, como eu falei, como eu havia dito, né, cara? Pra aprender a combater no jogo. Então, eu vou fazer isso aqui um pouquinho, mano. Pra aprender a dar parry aqui, ó. Ai, ai. Nossa, é um pouco difícil, velho. É muito difícil. Calma, amigo. Ok, ok. Oh, velho. Tá. Tô quase aprendendo. Calma. Ah, mano. Qual foi? Que ódio, velho. Antes eu tava conseguindo dar os parry aqui bonito. Só que agora eu não tô conseguindo, não, mano. Mó difícil esse jogo, hein? Bem que vocês falaram que esse jogo é difícil. Eu teria que aprender a dar esse parry, mano. Tá, vamos lá que eu vou aprender, mano. Tá, eu tô vendo um brilho na hora que ele ataca. Eu acho que eu tenho que defender bem na hora desse brilho, mano. É bem dificinho mesmo, mano. Aí, é isso. Ai, não tô conseguindo. Toma. Toma. Ai, caramba. Ai, velho, caramba. Nossa, mas eu dei uns parry já. Eu já dei uns parry. Toma, toma. Toma. Ah, moleque! Ah, moleque! Opa! Oh! Ah, velho, aí! Olha só! Aprendi. Peguei as manhas, gente. Peguei as manhas. Mentira! Tome! Ah, velho, mas vocês viram, mano, a sessão de parries que eu dei, mano? É bem quando o brilho aparece, se não me engano. Ai, caramba, mas ok, ok. Eu tô começando a aprender já, velho, a dar parry. Só que eu tenho que dar parry e atacar, mano. Não posso simplesmente dar o parry aqui e acabou, né, mano? Toma! Ei, é palhaçada. Aí, é palhaçada. Toma. Aqui. Ele tá defendendo também. Ok. Ui, eu acho que esse ataque especial eu não consigo defender não, mano. Toma. Ah, ele tá escapando. Safado. Toma. Ai, ai, eu não consegui, velho. Tava quase. Ai, meu Deus, é difícil, mano, é difícil. Tá, eu vou comprar esse pano aqui, ó, que custa 6 reais. Vou botar reais, mano, porque é o dinheiro. Precisa entender que é o dinheiro, né, mano? E aí eu vou poder craftar uma armadura pra mim, né, mano? Vou pegar essa branquinha aqui, beleza, pra eu ter uma armadura pra me proteger melhor. Alguém fez uma fogueira aqui, vou aproveitar pra descansar, recuperar as energias e continuar meu treinamento, cara. Tenho que melhorar ainda mais essa questão do parry, de contra-atacar, tá bem difícil pra mim ainda. Início eu ainda fiquei um bom tempo treinando com o treinador, mas nisso eu melhorava a minha habilidade com espada, com armas médias e também melhorava a minha fortitude, fazendo com que meu personagem aguentasse mais porrada e tivesse mais vida. Agora o que eu tô precisando é recuperar minha barra de fome, vida e tudo mais, e pra isso, mano, eu tenho que coletar algumas coisinhas aqui pra poder fazer a sopa, cara. Tá, aqui eu posso construir alguma coisa, né, mano? Madeira, isso que eu tava precisando, véi. Agora eu posso construir isso daqui, beleza. E como é que eu faço agora pra botar fogo nisso aqui? Como é que eu acendo uma fogueira? Na verdade eu fiz um pouquinho de cagada, que foi o seguinte, mano. Eu preciso de grana, deixa eu beber uma aguinha aqui, pá. Vou precisar de grana agora, porque eu preciso comprar um acendedor, mano. E eu não tenho acendedor pra poder fazer a fogueira, mano. E nesse momento eu precisava explorar ainda mais o mapa pra poder achar missões pra ganhar grana. E nisso eu fui aprendendo algumas coisas do jogo, meio que na marra, tá ligado? Sim, eu fiz muita cagada no meio disso tudo. Tô pegando uns ovos, mano. Deixa eu ver se eu posso comer esse ovo aqui, mano.
Ai, não! Meu Deus, eu não posso comer isso, não. Caramba, ferrou, mano. Nossa, eu acabei com o meu personagem, eu acho. Nossa, não sabia que eu não podia comer ovo, não, mano. Ferrou, mano. Mas, no final das contas, consegui achar uma missão que era possível de se fazer. Você precisa de ajuda? Tá, eu tenho que entregar isso daqui, mano. Vamos carregar isso daqui. Eu tenho que entregar pra algum NPC que eu não sei. Mano, o que eu fiz com a caixa, velho? Socorro. Stratos, eu tenho que entregar pro Stratos. Só que eu não sei o que eu fiz com a caixa, não, velho. Ah, velho, eu larguei a caixa em algum lugar aqui, mano. E agora? Eu buguei a caixa, mano. Nossa, velho, na moral, que eu fiz um negócio desse, eu acho melhor reiniciar, né, velho? Eu acho melhor sair do jogo e voltar, cara. Vamos lá, que eu acho que é um NPC que fica ali em cima. Acho que eu tô ligado qual que é. E tem uma galera se matando ali, eu não sei o que que é, mano, sinceramente. Stratos, aqui, mano. Ok, ganhei grana. É isso que eu precisava, velho. Com isso, agora eu posso vir voltar aqui no ferreiro e comprar isso daqui, ó. Pederneira, é isso que eu precisava, cara. Pra poder acender as fogueiras, mano. Meu Deus do céu, é isso que eu precisava, mano. Construir a fogueira aqui, beleza. E acender. Aí, é isso que eu precisava, mano. Tá, vamos fazer um monte de sopa aqui. É isso que eu precisava, nice. E agora eu posso tomar a sopa, que eu aumento tanto minha vida quanto a minha sede, mano. Nossa senhora, na moral, tá precisando disso, cara. Na real, vou poder fazer uma coisinha ainda. Tô ligado que tem um local aqui, se não me engano, é aqui mesmo, mano, que eu consigo aprender algumas coisas da minha magia. Ah, na verdade, eu já tenho esse Emma Frost, né, cara. Eu acho que eu só não consigo usar minha magia ainda, né, mano. Opa, consigo sim. Eita, eu não sei nem o que é isso. Freeze your all blood to train your frost ability. Não sei, mano, não sei não. Essa aqui é minha magia, cara. Bom, acho que com isso eu tô preparado pra poder desbravar o mundo, né, cara. Só não sei onde é que eu vou construir meu barquinho, fazer as coisas, né, cara. Deixa eu ver se é com esse carinha aqui que construiu meu barco. Tem uns barcos aqui pago. Bem interessante, nossa, olha isso aqui, mano. Socorro, tá, mas eu posso construir só esse aqui. E ele é de graça, mano. Vamos invocar ele aqui, ah, ali está, mano. Beleza. Ok, e com isso, acho que podemos seguir rumo aqui na nossa aventura, mano. Eu sei que eu talvez não esteja 100% preparado, mas eu acho que já tá na hora, mano. Já tá na hora de eu tentar me aventurar aqui nesse mundo. É isso aí, moleque. Uso máquina, suas aventuras, cara. Se não me engano, uso máquina, não. Pedro, né, mano? Me chamo Pedro no jogo. Ok, chegamos na ilha Menor Erisia. É aqui que eu vou iniciar a nossa aventura. Nice, já bora colocar o barquinho aqui. Eita, eita que nosso barco foi embora. Tá, meu barco ficou ali de boa. Eu acho que eu tinha que fazer alguma coisa que eu não sei o que eu tinha que fazer. Mas eu só sei que tá de boa aqui, tá de boa aqui. Tá, aqui vão ter inimigos pra eu poder enfrentar. Meu Deus do céu. Tem um bicho ali que eu acho que eu não posso de jeito nenhum enfrentar ele, cara. Nossa, eu não consigo escalar muito lugares muito altos não, mano. Tá, então eu vou tentar passar devagarzinho aqui pra ele não me perceber, mano. Pra ele não me perceber. Ah não, mano. Ferrou. Nossa senhora, não, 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 não. Ai, meu Deus do céu, mano, eu não queria. Por quê, por quê, por quê? Mano, nossa senhora. Sai, cara, qual foi? Ai, véi, nossa senhora, tá. Eu acho que eu consegui ficar de boa aqui, mano. Só que ele me fez perder muita vida, cara. Que maldito, mano. Deixa eu beber um pouco da sopa aqui, mano. Na verdade, eu vou ter que construir uma fogueira aqui, mano. Beleza, deixa eu descansar. Vou ter que recuperar uma vida, velho. Nossa, aquele bicho quase que me matou, mano. Cara, eu não esperava que eu já fosse encontrar esse bicho aqui, não, mano. Vocês me falaram que esse bicho eu tenho que fugir dele, mano. Fugir dele, não posso enfrentar ele. Eu vi, mano, eu vi. Eu só saí correndo, nem olhei pra trás, mano. Fiquei com medo. Tá, vamos continuar aqui. Que aqui eu tenho que ver se eu encontro alguns ladrões. Eita, que aqui tem veneno, né, mano? Caramba, velho, o que eu vou fazer? Porque se eu for pra lá, tem veneno. Se eu vim pra cá, tem aquele bicho lá, mano. Opa, os ladrões estão aqui. Tá, vamos lá. Ok, toma. Beleza, pei. Já tá com você pra lá. Calma, ai. Tá, eles não me tiram tanta vida aqui. Eu não tô conseguindo defender. Calma, amigo. Eu não tô conseguindo defender, mano. Que ódio. Toma. Defende, amigo, defende. Caramba, velho. O bicho não para de atacar. Ai, meu Deus. Perfect block. Ai, meu Deus, eu vou morrer. Calma. Eu vou morrer. Calma. Mano. Eu vou acabar morrendo, velho. Eu vou morrer, já era pra mim, gente. Toma, sai de pé de mim. Não, vou morrer. Eu morri. Não. Ah, velho, eu morri.
Eu morri, eu acho que já era pra mim, mano. Na verdade, eu posso voltar, eu posso renascer, velho. Vou renascer aqui no navio. Caramba, eu achei que se eu morresse ia ser pra sempre. Pelo menos foi o que falava ali no jogo, né, mano? Tá, mas eu já tive minha primeira morte. Eu não sei quantas vezes eu vou poder morrer, cara. Ferrou porque o bicho tá ali, mano. Ah, não, mano, na moral. Meu Deus do céu. Ah, velho, na moral que esse bicho tá atrás de mim de novo. Não, não. Ferrou, eu tô me enfiando num lugar aqui que eu nem sei onde eu tô indo, velho. Eu só sei que eu tô indo. Só sei que eu tô seguindo, cara. O que eu vou fazer com esse bicho atrás de mim, mano? Na moral. Nossa, eu achei que eu conseguiria derrotar. Eu achei que eu já tava pronto pra poder iniciar minha aventura, mas aparentemente eu não tô, não, velho. Tá. Consegui despistar o bicho. Mas eu tinha que voltar. Ai, meu Deus do céu, ferrou. Socorro. Socorro. Calma, calma. Eu não tô preparado pra isso ainda. Toma. Calma. Ai. Não, não, não. Ai, calma, calma. Na paciência. Eu tenho que fazer o que eu aprendi. Ufa, da mãe, mano. Me jogando no chão aqui. Tá. Ai, já perdi uma boa vida aqui, mano. Eu tenho que fazer o que eu aprendi, o que eu aprendi, o que eu aprendi. Ai, mano, não. Os caras me mataram de novo. Cara, que jogo difícil. Eita, que surgiu um cara aqui que matou todo mundo. Eu acho que agora, se assim, eu perdi meu personagem. Eu já perdi meu personagem. Eu achei que eu estava preparado para iniciar nossa aventura. Eu perdi meu personagem? Ai, não sei, mano. Eu só sei que eu tô aqui ainda. Eu só sei que eu tô aqui ainda, velho. Onde é que eu renasci, gente? Eu não sei nem que lugar é esse, mano. Sinceramente, é aquele mesmo lugar que eu morri? Não sei, mas parece que eu tô num outro mundo, mano. Eita, meu jogo até chegou a travar. Até chegou a cair a internet, mano. Na moral. Velho, eu morri e fui pro submundo?